close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is. Bom dia, bom dia, bom dia. Então, estamos ali no Itapipoca. Leva a bike. Vou tentar descobrir o barulho. Uma ruga lástica aqui. Já é com o piloto. Eu já descobri o barulho dela, é só jogar água nela. Dá um banho nela, Andy. Ah, o banho já era. Desde já agradecer aí. Desde já agradecer os pessoal que tá chegando aí, tudo na, com mais de 100 pessoas. Teve alguns que tinham colocado nos comentários aí, atrás de ajudar a desvendar esse mistério aí, já essa solução. É, nela é um barulho estranho, esquisito. E na viagem lá, quando a gente pegou chuva, quando foi na volta, a Galate foi que tinha percebido, tinha me dito que ela não tava mais fazendo barulho. Não sei o que é. Ela. Tudo novo dela, até o movimento central que disseram que era, comprei, troquei e ficou a mesma coisa. Vou tentar descobrir ali pra ver o que, é que a gente descobre. O que, é que pode ser, gás? Aí essa viagem ele queria vir de bicicleta, tá? 120, é? A viagem, a princípio é que a viagem a gente ia de bike. Aí dá 106 km. Só que a gente tinha outros projetos para poder ir essa viagem e para poder visitar o açude de Gameleira. Mas como é uma viagem que a gente vai para parar em oficina e tudo, para ir depois e tudo, vai ficar uma viagem estressante, uma viagem desgastante, na verdade. Aí a gente preferiu ir mesmo de carro. Vamos deixar para ir outro dia. A gente poderia ir para ir só na oficina e voltar, poderia, mas para ir para filmar isso aí e para depois vir de novo para poder ir para açude, aí ficar um negócio meio chato, meio cansativo. Aí hoje a gente tá indo de carro mesmo para tentar resolver esse problema aí. Deus quiser, ainda essa semana aí a gente pretende ainda ir General Sampaio. Esse mês a gente ainda pretende ir General Sampaio, marcar um dia para vir aqui no açude de Itapipoca, lá no Gameleira. Daqui pro final do ano, se Deus quiser, vamos fazer o projeto para fazer os 300 km. Sei que esse ano aí, esse mês promete ainda muita coisa. Santa de Virgem, tava também combinando nesse instante de qualquer dia tirar para ir lá no Tapajé, né? Tapajé. Na pedra lá do Fadre. É. Até queria se alguém vesse o vídeo aí, soubesse aí de uma maneira para poder acompanhar a gente lá. Lá é privado, né? Lá. Ou dar uma dica de como é que faz. Porque a gente ficou sabendo que lá é privado, né? E a gente queria muito lá, visitar lá. Aí desde já é isso mesmo, hoje é só descanso. Dá pra gente vir caminhando, pedalando, dava, mas ia ficar muito chato o vídeo. E pra ir só pra fazer isso, pra depois ir outra vez, aí ia ficar um vídeo repetitivo, ficar um negócio meio chato. Aí o cara quer fazer 100, 120 km um dia outro não, aí meu filho, aí mata, visita aí. Não tem galáctico desse. Um dia tu não fazer 120, 110, 100. Batido, renovando o batismo. Rapaz, né? Se batizando direto. Mas a galera não quer se batizar, não. Estamos dando força aí pra galera se batizar. Bora, né, graça? Se batizar. Vai dar certo, vai dar certo. Pois é, se Deus quiser, tem um bocado de viagem ali pra gente soltar vídeo aí pra galera aí, curtir. Que andar ainda aí. Pois é, tinha uns comentários que o pessoal tinha dito que podia ser canote. No meio do caminho a gente foi e eu tinha até pensado também nessa possibilidade. Porque a zoada é ali embaixo. É alguma coisa ali embaixo. Aí eu fui pedalando com ela em pé, fazia a mesma zoada. Poderia ser pedal. Aí pedal, fui, tirei um clipe, fiquei pedalando só com um, fez a zoada. Fui só com outro, fez a zoada. E pedal pra ser o dois de uma vez. Pegou um banho. É um negócio estranho. Deus quiser. Corrente também. Eu faço rodízio de corrente. Eu tenho guardado mais duas correntes para poder fazer o rodízio. Desde a outra. Aí eu tinha usado cada uma só uma vez. Um rodízio de 1000. E eu tinha trocado agora. Com 2000 eu fiz o rodízio. Eu troquei a corrente. A corrente tá nova. O cara chega lá, acho que o cara deu uma pedaladazinha errada. O rodízio de corrente é assim, eu boto na catraquinha pequena, boto no curão grande. Aí se passar um lápis, a coroa e a corrente,
passar um lápis, aí pronto, aí pode jogar fora. Aí não presta mais não. Mais não. Meu rodízio é isso. A catraca lá do Galáctico tava bem banguelinha já. Pronto, não foi tudo. Tava pesando dos dentes. Mas também eu conversando com ele pegou a bicicleta em setembro? Foi setembro. Setembro. Aí em setembro, eu tiro assim pelo meu, né? Porque ele vai muito pra pedalar, ele não é de marca. Só roda mesmo. Aí só... se baseando, que a maioria dos pedal sempre ele vai comigo, se baseando pelos pedal que eu fiz, de que eu tenho marcado meu, a bicicleta dele rodou mais ou menos de 5 a 6 mil quilômetros. Pode dizer, é um. É bom demais, mano. É uma guerreira. É um descartável, mano. Roda isso daí e joga fora. Rapaz, um negócio desse pra aguentar aí só sou de titânio. Mas no inverno aqui no nosso Ceará aqui, que tá no inverno, nós temos que aproveitar fazer vídeo por causa disso. Pois tá é. Tá tudo bem verdinho. A gente queria iniciar tudinho. Ah, também tem Uruburetama, né? Que tá combinando comigo pra ir lá nas bicas, nas coisas lá. Ó, que aproveitar enquanto tá assim, ó. Verde. Verdinho. Tudo verde é bonito demais. Tem uns prós e tem uns contras. A gente pega muita lama, pega muita areia, mas é assim mesmo. Eu acho melhor assim. Só presta assim. A paisagem é mais bonita. Com certeza. Daqui a 6 meses vocês vão ver os vídeos aí. Sequidão medonha aí. Poeira, muito mato seco. Verdade. Muito espinho. É isso aí. Mas a gente já fez, é porque aqui no... Pera aí. Aí sim é um equilibrista, olha. Ei. É sertão. Rapaz, é um artista, viu? Fazer muito sério meu roubo. Botar ele de botijão de gás em cima da cabeça e se embora e não. Sim, pois é. A princípio do canal aí, é assim, toda a vida eu sempre gostei de filmar e tudo. E colocar nos nossos grupos aqui. E a maioria das coisas eu vou e boto na parte do Instagram. E nessa arrumação fica só aquele negócio de quando querer ver depois, fica muito ruim de procurar. Do começo de tudo eu tava filmando pra poder colocar no YouTube pra ficar um negócio salvo, quiser ver depois tal. E tá dando certo aí, todo mundo tem uma boa parte já se inscrevendo, uma boa parte gostando e tudo aí. E um incentivo a mais que a gente tem de pedalar mais e mais. Mas do tempo que a gente não filmou, a gente já fez cada coisa, se metendo em cada coisa. Pô, é doido, é muita oportunidade. Tá. Aquela viagem lá do Escócio lá, que pegamos um telha da. Trilha da porra. Mas dá pra depois a gente fazer de novo. Tudo isso aí a gente fazer de novo. Tem tudo filmado lá? Não, tô dizendo que a gente fazer de novo. É porque os vídeos que tem é tudo curto, né? É coisa de 30 segundos, um minuto. Não é um vídeo completo. Aí pra poder pegar de pouquinho em pouquinho pra poder botar, não, é legal pegar do começozinho. E faz de novo, já faz tempo. Faz de novo, velho. Como a gente também, pra quem tá chegando agora, a gente tem aí um vídeo que a gente foi pra Quirais. O pessoal veio aí, foi muito legal. Chegando em Itapoca. Estamos chegando na cidade de Itapoca. A gente já veio pra essa Itapoca aqui bem umas 3 vezes, ou 4, sei lá. Aí filmamos acho que só uma vez. A gente já fomos para Trairi também. Também não tinha canal nesse tempo. Se Deus quiser a gente vai de novo pra poder filmar. E não sei se ela entra no projeto dos 300. Dos 300 a gente vai ver uma rota, né? É um canto diferente pra gente fazer. Pois é, a gente já fez um bocado de aventura e tudo. E vamos repetir as aventuras de novo pra poder deixar registrado e procurar outras aventuras. Mas aqui por perto de onde a gente já foi, Uruburetão, Itapajé, Petecorte, Itapipoca, recentemente agora Lagoinha, né? Com Paraipaba, Paracuru. Mas não é por isso que a gente tem esse negócio de deixar de repetir não, a gente vai de novo. E vocês que moram aqui na região aqui, do, né, da nossa região, São Luís do Curu, Itapoca, Itapajé, Umirim, Pratá, essa cidade mais próxima da nossa, se quiser marcar um pedal aí com a gente aí, só ele se comunicar tá aqui. Com o Jonathan aí. Pegar e chegar aí. Vai aí. Chegar aí, deixa um comentário aí, quer vir pra pedalar, ou tem uma boa parte que já me conhece. Ei, bora, tal dia vou estar indo no Curu, bora pedalar, tamo junto aí. De segunda a sábado, tamo nas estradas aí pedalando.
pode acontecer de pegar algum imprevisto, que tem nossas coisas pra poder resolver. Como hoje, hoje é segunda-feira, semana começando, Deus quiser, tem muita coisa que vai vir pela frente aí. Aí a gente já tá vindo pra resolver isso aí. Como é coisa de revisão e tudo, pode ser que a gente passe o dia todinho lá. Como também pode ser que não passe. Se não passar, chegar cedo, dá um pedal mais tarde. Mas a princípio que eu quero dizer é o seguinte: se acaso vier e quiser, dá só um toque antes, pra gente poder combinar, bater os pinos bem direitinho, pra poder fazer um passeio legal. Vamos pegar de última hora. Apesar de que de última hora também dá certo, né? Dá. Qualquer hora. O outro longão também, de sexta-feira, a gente tava. Ia tirar só pra aquecer um pouco as pernas. Longão de 100 km pode botar aqui nós faz. Acabamos, pra cima tem que programar já. Acabamos fazendo de 120, uma coisa que era pra ser bem fininha. Isso aí. Mas show. Estamos chegando já, graças a Deus. Chegamos aqui já na cidade. Vamos já ver o que é que o médico vai dizer. É, mesmo cirurgia. O bicho tá chorando demais. A doida bicicleta tá o quê? Tá com 3 meses. Vai fazer 3 meses. Não, fez agora 3 meses que eu peguei ela. Duas revisão foi já? Eu acho que ela já fez mais revisão do que a outra. Do que a KSW. É mesmo. E é porque o pessoal vai dizer: ó, pega muita areia, não sei o que, tem que lavar, rapaz. É porque eu não faço é filmar. Mas toda viagem dessa que a gente faz de trilha aí, a lavagem que eu faço nela é completa. Tiro o pneu e tudo. Faço uma lavagem mesmo completa. É porque tem de acontecer mesmo. E então, e para reclamar não, tô só relatando mesmo. É, tá aí é para usar mesmo. Se tá fazendo zoado, coisa não é porque estamos usando, estamos gastando. Já chega lá. Estamos chegando aqui já na perto da praça. Acho que 3 km é outra. É aqui na. É aí que a choradeira, é dar o ciclo. É aí que o pelo menos, chora. Pelo menos aqui na loja eu nunca tinha visto não, mas o homem aqui toda vida que eu mando mensagem, tirar qualquer dúvida, saber preço de qualquer coisa, toda vida que eu mando mensagem ele responde na hora. E agora como é que vai ser o... Dá um atendimento bom, né? Pelo telefone. Exatamente. Vamos ver na prática aí. Quer dar pra colocar no... Ai, colocar no Transbike, mas dava muito trabalho. Não, é o negócio que tá mais... Mais seguro, tá mais seguro, né? Seguro de quem não. Balança mesmo. Vai, leva aqui o resto. Ai! Chora, papai. Como é que não chora? O homem só em ver o vídeo já. Até mais ou menos o. Aí quando se lava ela, aí toda a sujeirinha que entra pra cá pra dentro, aí começa estralando. Tudo que você vai forçando. Passa logo o inverno. Ele aqui já tá faltando um cachorro, só tem dois, viu? O meu ali só em vez disse que era o Free Hub. Ela aproveita lá, faz a revisão completa, vai lubrificar isso aí. E só folheando, né, agora? É, só olhando, só apreciando aqui. Só... Paga na boca. Olhando onde o bolso não alcança. Mas tem muita loja aqui também. Bike massa. Tem tudo aqui. Em acessório. Completa. Quadro. Capacete, sapatilha. Pneu. E tudo. Parte de carbo gel, meia. Justamente quando pega a volta, a gente começa a jogar.
Cadê? Senso. Como é? Aí, pneu. Pneuzão de bug. Um dia nós chega lá. Com a minha simplesinha, roupa todo canto. Então pronto. E aí, galera, é aquela ruma de medalha ali? A minha tá aqui. Tá aí. Tá tudo na mente. Tudo aqui, ó. Minhas moedas, minhas medalhas, minhas conquistas. Tudo aqui na mente, só apreciando. Isso aí. Tem um bocado de medalha ali, medalha de troféu. É. A gente é mais é pra longão, né? É, se eu for contar meu longão, minha outra medalha. A gente vai é pedal de resistência. É. Estamos aqui estudando. No final, esses três aí vão andando juntinho. O Mati faz até uma graça ali na hora do salto e manda uns tortos ali. De aguarda. E já sai pedalando e puxando o pelotão. Zé Gabriel atrás e Henrique Avancini na terceira colocação. O defeito da bicicleta o homem já descobriu, ó. Tem peça demais. Não tá de volta, vai sobrar um bocado. O tanto de goelas não faz coisa. Isso só do cassete, né? Cassete com o Fihug. Tá dando um trato ali já. Mais aí, ó. Vamos começar desmontando um relógio. E aí, galera? O defeito é porque tinha peça demais. O defeito é porque tinha peça demais. Sério? O tanto de coisa. Pra montar de volta, hein, se tudo. Garante montar de volta, hein? É ruim sobrar preto, né? dá pra montar aí, dá? A gente pensa nesse dia de comprar as coisas pra ficar mais vendo, fazendo a revisão. Achei é prático, né? É. Botar a máquina aqui filmando, caralho. Depois vai ver o que foi que tirou. Ver, né? Aí. Não deixa faltar nada, né? O bicho é cheiroso, viu? Show. Tá certo. Vivendo e aprendendo. É. Verdade. É mais fácil mexer nas caloizinhas. Na monarquizinha. Monarquizinha. Agora está faltando cachorro, não. Não, cachorro não. E primeiro a gente botava era uma cortava uma giletezinha e botava nos cachorros. Tem mais escala ainda. Né? É, tem que ter escala de medonha. O passar era... Não, eu acho que é uma mulher, né? O passar era por cima de uma lata. O bicho ficar enganchado. É. Uma latazinha de alumínio. Fazia... É, no é. Aí você vai ficar escalando mais ainda. Só turistando. Tô sendo turista sem poder. Turista. Ai, ai, ai. Turista. Os caras não fazem circo viagem. Você não pode ser turista também assim.
Olha lá, valeu. Casinha ali tá. Casinha ali tá pra cair mesmo. Dá uma reformadinha nela. Cidade dos Três Climas. Agora por que que é Três Climas? É Três Climas, frio, quente. Rodar e serra, mano. Rodar e serra. Aqui, aqui durante o dia é quente e a noite é frio pra dar serra. Chegou um mangá dos outros. Daí foi... Por isso que eu uso as minhas peças, mas você tá no outro. Daí é o último centavo. Daí chorou... é depois troca. Daí chorou foi semana passada, não é, galera? Não, mas a minha é básicazinha, a minha é coisinha mais simples. Pega lá e misturar com pé. Eu fazendo 10 km, raçou galagem. Você pode ir. Tem gente, já tô na frente de muita gente que não sai do sofá. É isso aí. O cabo não voltou lá? Tem que balançar os panos para ver se não ficou nada aí. É muita miudez para os caras se ligarem. Tem ferramenta, né, cara? Tá atualizado, né, mano? Ver a ferramenta. E aqui o cara que botou quais esquema. Ferramenta e tá atualizado também, né? Tá aprendendo, Gótico? Rapaz, eu tô só olhando, tô lá aprendendo. Só... E ferramenta é meio que nada. Só o peruano mesmo. Quer ser um bom um profissional? É ter ferramenta, mano. É doido, mano. Tem chave de reativo. Tem um pé 500, 600 reais. Essa maletinha aí foi 600 reais. Só pra sacar rolamento central. Sacar um rolamento. Sacar os rolamentos. E no caso dá pra ter trazido o central lá pra dar pelo menos um lubrificado, não era? O quê? O que tava lá, que tá bom. Né? Ah, sim, é. E trazido aí, tinha dado um grau nele pra deixar guardado. Qualquer coisa, se quiser mandar. Deu agora uma coxa na coroa. É o rolamento mesmo novo. A graxa espelhou no meio do caminho. Acho que é por isso que é barato, não tem nada a ver com graxa.
É, que foi 180, que as vidas com graxa era R$200. Ô, negócio caro, meu Deus do céu. O Galad já tá testando aí a bicicleta aí. Estamos aqui na loja ainda. Lá tá dando uma olhando aí, isso vai. Inaugura aí o pneu. E aí, acabou o estralo? Hã? Ai, agora vai chorar. Show de roda, é isso aí, galera. Nós estamos ainda aqui na revisão aí da máquina do Galáctico. Show de roda. E aí a gente não para de atualizar. Vai olhar ainda. Aproveitar onde tá fazendo o saque. É saque ou é sag, irmão? Saque ou é sag? Sag. Sag. A suspensão. Ela é a tirando a pressão da bicha. Pressão aí. Ele está 12 por 8. Mais um acessório, a galera tem que comprar. Deus me livre. Mas você gosta de ver meu mal, viu? Cadê, meu filho? Obrigado aí, viu, pelo serviço. Qualquer hora aí, precisar de qualquer coisa, eu trago aí. Raciando. Tá bom. E pedal também, qualquer dia a gente combina aí. Isso um sempre aí. Tem aí, mas às vezes no sábado, às vezes. Na semana também tem um pedal, né? E aí, e siga o canal, viu? Vai passar no canal. Manda pra ti no WhatsApp. Pois tá bom, se não me der desafio. Pronto. Obrigado de novo, viu? É tudo de bom. Valeu. Aí. Abraço. Qualquer coisa estamos por aqui. É porque você não conheceu o outro miudinho aqui, hoje. São só dois caras mais que o outro. Ah, é? Vixe Maria. Obrigado, Dedé. Obrigado, que ele é meu filho. Valeu, velho. Tá bom. Cuidado. Até outro dia. Nada. É pra andar assim, mano. Pois não é. Sabe dirigindo, eu rogo nela. Aqui a carteira tá vencida. Rapaz, eu te dizer, viu? Isso não é brincadeira, não. Esse negócio de trilha. Acaba com o brasileiro. É por isso que os cabras dormem com as bikes, mano. Porque o negócio. Ora! choro é grande, meu filho. Vou ligar até o ar-condicionado pra ela. Ah. Tá confortável aí. Ah, meninado. Ai! Quer dizer, eu gasto mais do que o menino. Deus me livre. Eu também. Esse trazido da outra, ó. Tinha ido lá no. Aproveitado pra ir logo lá no açude. Tem a semana todinha, mas tá doido. Matar o Galáctico. Vamos embora. O bichinho já tá aí. Talvez mais tarde tem giro. Testar de verdade. Está de origem. Mas o cara lá é super gente boa, viu? Gostei do mecânico. Dedé. Dizendo que vai ver os nossos vídeos. Aí, abração aí, Dedé. Show de roda. Você é nota 10. É desenrolado. Qualquer outro serviço agora já. Na verdade, um serviço mais completo, né? Mas. Então já sabe onde trazer. E vamos embora.
Aí, agora sim, pode chover. Quando a gente rende carro, tá coberto. Tempo tá só se fechando, não chove não. Não, vai chover quando a gente tá de bicicleta. Até que eu achei bom, né, no pedalzão de sábado aí, né, peguei 40 km de sexta. Rua. Sexta. Sexta ou sábado? Sexta. Sábado? Ah, foi sábado. Foi. Não, não foi? Foi sim. Foi de descanso, foi só ontem, só domingo, né? E aí o cara descansa, 120 km, como já tinha falado aqui, aí queria vir pra cá, mais 110. Você tá doido, mano? Eu já tenho 40 e tanto. Mas 110 não, ele dá uns 150. Nós ia vir, ia lá pro açude de voltar aí. Aí como a gente descansou já domingo e hoje, aí disse que quer pedal também. Mas o pedalzinho de hoje, mesmo se eu for fazer, faz 50, tá de boa. Mas pra fazer longão assim, acima de 100, fica pesado demais. Se guardar um cara. É, o cara fica muito cansado, não dá certo não. Mas a partir da manhã a gente já tá descansado, vai fazer. Pode inventar. Show de bola. Vamos aí então. Vamos embora. Chegando já em casa já, pegamos um chuvazinho no meio do caminho. O tempo tá bonito. Chegar cedo. Mais tarde tem pedal. Tem pedal mais tarde? Tem. Pronto. Já tem. Coisinha básica, né? Só. Vou testar, né, a bicicleta? É, só uns 90 km. É? É. Mais tarde, quero ver. Cuidar. Bom. Valeu. É. Rapaz, parece que ficou boa mesmo, viu? Treino mesmo de verdade mais tarde. Teste de verdade mais tarde. Ó. Um alto. Show. Show de bola. Mais tarde tem.